no Arquibancada do Galo, essa é mais uma edição do Arquibancada da Base. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre, finalmente, a volta das competições de base nessa temporada. A equipe sub-20 do Galinho entra em campo nessa semana duas vezes pela Copa do Brasil da categoria. E o time sub-17 também estreia no fim de semana. A gente vai falar tudo sobre essas partidas. Também teve saída de jogador, chegada, reforços aí na área, principalmente para o time sub-20. E claro, também a definição da tabela da primeira fase do Campeonato Mineiro Sub-20, ou seja, tem muito assunto para a gente falar hoje. Vamos começar primeiro falando desses jogos da equipe sub-20 na Copa do Brasil, uma competição que o Galinho chegou até a semifinal no ano passado, é uma categoria que o Atlético vem forte, é o atual campeão brasileiro, e tem agora dois compromissos pelas oitavas de final. Vamos lembrar primeiro que o Galinho estreou na competição há quase dois meses, né? Passando o sufoco, mas conseguindo a classificação diante do Fluminense do Piauí, depois de um empate por 0-0, numa vitória nos pênaltis, com o brilho do goleiro Gabriel Delfim, que pegou pênalti no tempo normal, pegou pênalti na disputa final, garantiu o Galinho nas oitavas de final da competição. Agora a equipe vai enfrentar o Galvez do Acre, a equipe acreana que eliminou Londrina no último fim de semana, fez 5-1 jogando lá no Acre, e agora pega o Galo. O jogo de ida vai ser em Belo Horizonte, nessa quarta, às 5 da tarde, no Sesc Vila Nova. E o jogo de volta no próximo domingo, às 7 da noite, lá no Acre, no Florestão, Galvez e Atlético. O Galinho que vem reforçado e que vem com, principalmente, ótimos nomes que já estavam no elenco, mas que estavam treinando com o time de transição no ano passado, então não puderam acrescentar ao time sub-20 no Brasileirão na campanha do título. Vamos primeiro falar dos jogadores, né? O Atlético essa semana, inclusive, liberou um atleta, o goleiro Júnior Santos, Sivaldo Júnior, mas também conhecido como Júnior Santos, ele de goleiro de 20 anos, foi liberado para a Chapecoense, o Atlético manteve um percentual de jogador, ele já tem 20 anos, estava no seu último ano na categoria sub-20, passou boa parte da última temporada treinando com o time de transição, chegou a ser relacionado com alguns jogos do time profissional durante o surto de Covid, e também fez 4 partidas pelo time sub-20, também sendo campeão brasileiro da categoria. Mas de goleiro, o Atlético confia muito no nome do Gabriel Delfim. É o cara que, como eu falei com vocês, defendeu pênaltis na última partida, na Copa do Brasil, e chega como titular da posição aí no seu segundo ano de categoria sub-20, né? Um goleiro nascido em 2002, uma geração muito forte também do Galo. A linha de defesa tem alguns bons nomes também. Na lateral direita temos como opção o Carlos Daniel, que é um jogador que já estava na equipe sub-20 desde o ano passado. O João Henrique, lateral vindo da categoria sub-17, jogador muito bom também, com passagens pela seleção de base. E uma contratação, uma das últimas contratações da equipe sub-20 é o Marcos Felipe, lateral também nascido em 2002, completa 19 anos, né, no meio desse ano. O jogador veio do Flamengo, foi campeão e titular, né, titular do título brasileiro sub-17 do Flamengo em 2019. Ele não teve tanto espaço no ano passado e reforça a equipe sub-20 do Galo, um jogador que vai competir aí, principalmente com o Carlos Daniel e o João Henrique pela posição. Lateral esquerda é do Matheus Lima, jogador muito bom, que também serviu ao time principal na reta nesse início de Campeonato Mineiro, estava no time de transição ano passado e vai assumir a posição aí com certeza. A defesa, a gente tem alguns nomes como Jean, como o próprio Rômulo, jogador de 16 para 17 anos agora, vai completando 17 anos nesse ano de 2021. Jogador da equipe sub-17, mas que vem treinando com o time sub-20. E a dupla titular, que deve ser Guilherme Silva e Léo Simoni. Bons zagueiros também que o Galinho tem. No meio campo, temos algumas opções. Nomes, por exemplo, como Alexandre e Emanuel, que vem do time sub-17 do ano passado. O Neto, ótimo jogador, que estava também no time principal e que treinou com o time de transição no ano passado. E a dupla que vem jogando, Gabriel Santos e Luiz Eduardo. Gabriel Santos chegou no Galo ano passado. Luiz Eduardo, um jogador que já está no time há mais tempo, mas também vem fazendo sucesso. Foi campeão brasileiro sub-20 ano passado, sendo bastante utilizado. Na camisa 10, na armação, sem dúvida, o número 10 é do Júlio César, né? Jogador que também marcou gol no Campeonato Mineiro, jogador de destaque, veio do Sport no passado, que é um dos principais destaques desse time. E no ataque, temos várias opções. O Guilherme Santos retornou de empréstimo do Coimbra, não foi inscrito na Libertadores, é uma certa polêmica, porque a gente não sabe ainda se ele vai ser utilizado ou não, se ele vai seguir no Atlético, vai ser reemprestado, mas por enquanto ele está treinando com o time sub-20, perdão. E fez gol, inclusive, no amistoso na última semana. Amistoso contra a Ponte Preta, que o Galinho venceu por 2-0. Gol dele e do Alexandre. Então, um jogador aí a ser observado, claro. E para torcer que ele continue no Atlético, que tem oportunidades, quem sabe, no time principal. Ou, caso seja emprestado, que jogue, né? E mostre seu futebol. Mas também, além do Guilherme Santos, temos o Giovani, titular do ano passado, vice-artilheiro da equipe.
Thiago Guan também, que entrou na reta final do time sub-20 no ano passado. Também temos o Felipe Felício, centroavante, destaque também já na base do Galo há muito tempo, que estava no time de transição ano passado, jogou o Campeonato Mineiro. E tem alguns outros nomes chegando. Por exemplo, dois outros atacantes, né, uma dupla de ataque que chegou ao Atlético esse ano, reforços, o Vitor Michel, que pertence ao Betinho, mas estava no Palmeiras ano passado, também teve boa minutagem, boa rodagem lá em São Paulo. E também o Gabriel, jogador que veio do Corinthians, todos os dois nascidos em 2003, ou seja, no seu primeiro ano de categoria sub-20, vão ter ainda muito tempo para se desenvolver no Galo. A equipe sub-20 comandada pelo Marcos Valadares, claro, que vai buscar aí o bicampeonato brasileiro, mas principalmente nesse início, a classificação na Copa do Brasil. E também já sabe os confrontos da primeira fase do Campeonato Mineiro. A FMF definiu essa última semana aí a tabela da primeira fase. Galinho está no Grupo A, ao lado do Figueirense de São João del Rei, do Guarani de Divinópolis, do Nacional de Muriaé e do adversário da primeira rodada, o Araguari. O Galinho joga no dia 15 de maio, às 3 da tarde, no Estádio Municipal de Ibirité, aqui pertinho de Belo Horizonte, contra o Araguari. Primeira fase com 5 times em cada grupo, são 20 equipes. E as equipes se enfrentam dentro de suas chaves e de volta, turno e retorno, para garantir os classificados às quartas de final. Galinho é atual campeão da competição, venceu em 2019. Também podemos falar de alguns reforços dessa equipe sub-20, reforços internacionais. Além do Diego Acosta, que a gente já falou aqui, jogador paraguai que vem do Libertad, o Juan Antonio Carmona, jogador venezuelano que vem do Trujillanos, jogador já de 20 anos, nascido em 2001, que também pode reforçar o Galinho aí nas próximas semanas. Bom, para fechar agora a equipe sub-20, a gente vai falar também do time sub-17, né? Para não esquecer que o Galinho entra em campo no próximo fim de semana, enfrenta o Vasco pela primeira rodada do Campeonato Brasileiro da categoria. Foi algo que foi adiado por algumas semanas, por alguns meses, devido à pandemia. Galinho agora faz estreia no dia 8 de maio, às 3 da tarde, contra o Vasco, lá no Rio de Janeiro, no estádio Nivaldo Pereira, em Nova Iguaçu. Galinho que está no grupo B da competição, perdão. Com adversários tradicionais, vamos lembrar que são 10 times por grupo, eles se enfrentam dentro de suas chaves em turno único, e claro, os 4 primeiros avançam às quartas de final. Galinho ano passado que não passou da primeira fase, mas com uma equipe muito desfalcada, com muitos jogadores servindo o time de transição. E esse ano a equipe está reforçada com o fim do time de transição, e tem ótimos nomes aí a serem observados. A fortíssima geração 2004 do Galo, que conta com nomes como Caio Ribas e Vitinho, dois volantes, dois jogadores de meio campo, com passagens pelas seleções de base. O Caio Ribas, inclusive, já foi relacionado para partidas do time principal no ano passado. O Rômulo, que está treinando com o time sub-20, mas pode servir a equipe sub-17. O goleiro Diego Fernandes, também com passagem pelas seleções de base. O Kaique, centroavante, jogador com histórico de artilharia. O Luiz Felipe, reforço, que chegou, outro atacante importante para esse time sub-17 do Galo. Então são bons nomes aí a serem observados, que a gente vai ver durante esse Brasileirão. E claro, a gente vai acompanhar aqui todos os jogos e falar sobre todas as novidades e os reforços da base do Galo aqui no Arquibancada do Galo. Então não deixe de acompanhar nosso canal, não deixe de ver os nossos vídeos, acessar o nosso site que é o www.arquibancadadogalo.com. Não deixe de seguir a gente nas redes sociais, @arqdogalo. E claro, acompanhar todos os nossos vídeos do Arquibancada da Base, que semana que vem a gente volta falando sobre essas primeiras partidas nessa retomada das competições de base do Galinho. Um abraço, até a próxima e claro, né, pessoal? Bora pro Arquibancada!